Salve, salve, meus queridos! Como vocês estão? Todo mundo bem? Todo mundo bacana? Seguinte, cambada, eu sei, eu já trouxe a DLC da Rose, tá? No caso, a fã número 1, mas resolvi fazer aquele full game, tá ligado? Aquele jeitão pra gente zerar essa campanha maravilhosa aí. Eu já zerei, tá? E gostei pacas, então resolvi, mano, quer saber? Foda-se, vou fazer outro vídeo zerando essa parada, editadinho, bonitinho, daquele jeitão, meu pau na sua mão. Então, bora que bora, cambada. Vamos adentrar nas estranhezas dessa parada, cambada. Night Springs. Episódios de Night Springs agora disponíveis para reprodução. Experimente a estranheza surreal do programa de TV Night Springs, em três aventuras episódicas que transformam o familiar em bizarro. Daquele jeitão. Bora que bora, cambada. Numa distribuição Remedy Entertainment, apresentamos aqui Night Springs, episódio 1, fã número 1. Olá, meu querido. A fan. Sim. The dictionary definition of the word is an enthusiast, a fervent devotee, an abbreviation of fanatic. What comes across to an outsider as a dangerous obsession or even madness is something entirely different from the point of view of the fan herself. To be a fan is a joyous existence, one filled with the happiness that stems from knowing with utter clarity the purpose of your life. But what if that purpose could be more still? If you could be lifted out of the flock as your idol's chosen one, the only one who could decipher his secret messages. What lengths would you go to save the object of your obsession in Night Springs? Mano, adoro a dublagem do Sr. Porta, velho. Tonight's cult classic episode, number one fan. Minha fã número 1. Mano, surreal essa intro, né, velho? Coisa linda, coisa bela, mano. A Remedy está em outro patamar, maluco. Rose, Rose, minha querida. Você está me ouvindo, Rose? Maravilhosa. Em busca do seu amado escritor. Life's a funny thing. You spend all your time wishing and hoping and dreaming for something, and then, bam, destiny shows up at your door like a mailman with a package you were pretty sure got lost because you ordered it like 6 months ago. Isso aí. But that's okay. That's okay. And your destiny has eyes like sunsets and a beard like mahogany-colored velvet. You don't really mind how it arrives. Tipo um baita homem desse aí, velho. Até eu, mano, não existe hétero, tá ligado? Perto do Sr. But my day didn't Wake. start off with all that excitement. It began like any other day did for this waitress slash protector of the town of Night Springs. Isso mesmo. Bora que bora, minha querida. As always, Night's Diner was the hottest spot in town, so there was plenty of work to do. Ok, começamos então, cambada. Antes de mais nada, tenho que avisar que estou gravando no NVIDIA, tá? Tentei OBS, porém ele falhou miseravelmente, tá ligado? E tá bugada aqui, eu tô meio amarelado. Eu espero que não bugue, tá? Minha câmera, no caso, tá? Infelizmente, só. No time for that. Sem I've tempo got para isso, eu customers tenho waiting. clientes esperando. Espero que não dê merda, tá? Bem, bora que bora então, iniciar essa parada aqui até o fim, tá? Hi everyone. Can Obrigado, I get pessoas another cup of that maravilhosas. delicious special brew that only you know how to Pode make? deixar. Of course. Who else wants a top up? Me. Right here, please. One for me, please, and thank you. Geral, o Will do. melhor café da Let me just cidade. grab a fresh pot. Embora que bora servir minha clientela daquele jeitão, começar por essa senhorita aqui. Here's your coffee. How do you juggle running this diner, your bird sanctuary, and that amazing fan site for the writer you love so much? Ah, eu sou diferenciada, meu bem. Eu consigo fazer de tudo. Dedicação e talento. I work extremely hard, but also I'm naturally talented. Well, heck, no wonder us regular folks can't keep up.
I'll never be as successful as you. Ah, não seja tão pesada consigo mesmo, minha querida. Pare de se comparar a mim, pois você nunca chegará no nível zoeira, zoeira, cambada. Comparing yourself to me won't help. You gotta find what you wanna do and do it. Isso mesmo. I believe in you. Isso mesmo. You just changed my entire way of looking at the world. Thank you. No problem. Tipo, melhor é a asiática ali, só olhando ali, falando, mano, que porra é essa daí, véi? Daquele jeitão, véi. E aí, meu querido? Here you go. Aqui um cafezinho. A person of your genius and grace is wasted serving coffee to us regular Joes and Joannes. Oh, I don't know. Ah, eu não ligo. Está nessa espelunca. Mentira, pô. Lugar bonitinho pra caralho, velho. Mó vibe bacana, velho. Hot coffee. I heard your fan site for that writer was named best fan site in the world. Lógico, eu sou a maior fã do mundo. Congratulations. Thanks. It wasn't easy. Ok, então. Mano, eu adoro a vibe desse cara, velho. Tipo, a barbicha, assim, mal feita pra caralho, a bandana rosa. E tipo, foda-se. Esse hambúrguer aqui, velho. Caralho. Isso aí, meu querido. I would kill to have a passion like you do for that writer of yours. You two are destined for each other. Isso mesmo, um para o outro. We sure are. That's everyone's coffee. Better put this pot back. Vamos lá então guardar o bully. Bully, não sei como se pronuncia. I loved being the very successful owner and operator of the county's most popular. E a única também. But that was nothing compared Mas isso é um mero detalhe. Fire of passion for the writer and his sheer literary talent and flowing hair and lips like buttery pie crust. Pie! I need to clear the empty pie plates from the tables. Tipo, eu gosto que ela é como eu, tá ligado? Tipo assim, eu tô falando uma parada e eu lembro de outra coisa. Eu falo, puta, é isso daí mesmo, velho. Esqueci de pegar água. Falando, sei lá, da água e aí eu lembro da água, tá ligado? Ah, que pena, meu querido. Bem, deixa eu pegar esse pratinho. Sim, sou o especialista. O que aconteceu, primeiramente? Sim, mas primeiro, me conte tudo. Long story short. She told me I dressed for Meu Deus! But it's what's inside that matters, Sim. right? O que importa é a personalidade. Right. Show them the real you and it will all work out. Talk about that mole you worry about when you're trying to fall asleep. Well, I'll try that. Isso aí, meu querido. Thanks. Eu sei, eu sou foda, maravilhosa, poderosa. Deixa eu pegar esse prato aqui. Is Knott's Diner going to enter the statewide pie competition this year? Of course. We're gonna make this our 20th win in a row. Somos diferenciados, filho. 20 paradas, tá ligado? Não é qualquer merda não, velho. Aqui é a melhor lanchonete ever, maluco. You saved every single kitten from tá pega, maluco. Amazing. Três tapão na cara do Zé Colmeia, velho. Those yoga lessons really paid off. Yoga. Aí é foda, maluco. The writer lives just outside town in that mansion of his. Detalhe, uma mansão cor de rosa, velho. Daquele jeitão. We have our own ways of talking. Coisa linda, coisa bela, velho. Tá, calma lá. Vamos deixar os pratos aqui. Detalhe que não tem ninguém na cozinha, mas foda-se, tá ligado? Como eu posso ajudar? Cara que trabalha com computador. Calma aí. É engraçado você parar pra pensar aqui, mano. Ela define o nome do cara. Cara que trabalha com computador. Parece aquela, sei lá, aquele parente que vem da puta que pariu, tá ligado? Com um computador velho. Aí tua mãe vira pra ele e fala assim, ó. Ó, o Luca mexe com o computador ali, tá ligado? Tipo, como se fosse o técnico, tá ligado? Aí você vai mexendo no computador do cara, tá travando pra caralho, tá ligado? Por quê? Porque o cara abre 350 mil... conteúdos adultos de, sei lá, anão com pônei. Aí ele fala, não foi eu não, velho. Esse aumenta aí em 20 centímetros meu órgão genital. Não foi eu não, porra. Daquele jeitão. Como eu posso ajudar? E tinha coisa Stephen King. Bom pra caralho, tá? Ou o chamado de Cthulhu, tá? Do H.P. Lovecraft. Ou A.P. Lovecraft, dá pra falar também. Beleza. Pegue o romance no depósito. Vamos lá, então. Pegar esse pequeno romance. Daquele jeitão.
Tá, antes, temos umas paradinhas aqui para ler. Inclusive, olha só os detalhes bonitos desses desenhos aqui maravilhosos. Mano, inclusive tem um Alan Wake Furry aqui, velho. Bizarro, né? Bizarro, né? Noite de Poesia Beat. Eu não sei se é correto falar beat, né? É que eu pego meio da School Beat, tá ligado? Noite de Poesia Beat, da Nine Inch Dinner. Nine Inch Dinner apresenta Noite de Poesia Beat para promover a literatura em Night Springs. Toda sexta às 8 da noite, tá ligado? Então, daquele jeitão, coisa linda, coisa bela, tá ligado? Então, compareçam nesse local. Prêmio de funcionária da década, maluco. Não é uma parada tipo do dia, do mês, da semana, não. É da década, velho. Como reconhecimento por basicamente ser a melhor em tipo tudo, entregue a garçonete preferida de todo mundo, mano. Diferenciado, tá ligado? A mãe está em outro a mãe está em outro nível. Caralho, de que são funciona, minha querida. Pelo amor de Deus. Você consegue. Muito obrigada por acolher minhas 6 araras. Eu sei que você está ocupada com todos os outros pássaros doentes no seu santuário, mas se tem alguém capaz de achar uma cura para o tipo raro de lupus aviário, acho que é assim que se fala, tá ligado? Porque fica meio estranho, né? Lupus parece bagulho de cerveja, tá ligado? Mas beleza. Que eles têm é você. Atenciosamente, uma garotinha que quer ser você um dia. Ai, minha fãzinha. Daquele jeitão. A única coisa que dói mais do que o amor é amar novamente. O amor vai doer. Uma obra do autor mais popular da América, Stephen King. De novo essa piada, tá? Eu gosto. A morte chega para todos. Isso não quer dizer que seja indolor. A morte vai doer. Uma obra do autor mais popular da América. A vida de um homem é destruída. Ele sai em busca de justiça e promete a toda a cidade que vai doer. Uma obra do autor mais popular da América. Inclusive, eu não sei se tem conexão, tá? Mas vai ter um texto mais para frente lá na floresta que tem uma ligação com essa parada de vingança, justiça. Uma parada meio doida, tá? Bem, deixa eu pegar esse livro aqui. Ai, meu Deus, meu escritor favorito. Mano, isso aqui é surreal, tá ligado? Pode deixar. Oh my gosh. Don't worry. I'm on my way. Estou a caminho. Meu Deus. Rider was in terrible danger and I had to rescue him. Bora, bora. The stakes had never been higher. Isso aí. Luckily, I kept all my accessories in the diner's kitchen. Pouca coisa, né, velho? Só o cenário todo de, sei lá, de mercenários, tá ligado? Mano, tipo assim, tudo é rosa, velho. Olha isso aqui. Não queima, não. O fantasma faz a parada aqui. Tá de boas. Daquele jeitão, velho. Tudo rasinha daquele jeitão. Aí vamos lá pegar minhas armas. Minhas armitas. Meu amigo. Garotas não gostam de bonecas. Elas gostam de armas. É isso aí. Pelo amor de Deus, velho. Logo o fuzil vai cantar, meu nome. Pega essa escopeta aqui do amor. Agora é só o jogo que fala de amor, baby. Tamo aí, mano. Essa parte é surreal. Bora que bora. Prosseguir nessa parada. Mano, essa música. E aí, meu querido? Tá careca, hein? Tamo junto, hein? É isso aí, cambada. Estou pronta para brilhar. Pode deixar, meu fã. Eu irei salvar o meu escritor favorito de todos os tempos ao som dessa música maravilhosa, ao pôr do sol cor-de-rosa, daquele jeitão. Vou salvá-lo. Pode deixar, gente. Eu estou a caminho. Eu acredito no meu potencial. Salvar o best-seller Alan Wake, o seu irmão malvado e cruel. Uma história de romance sem fim, com brigas, intrigas de família, daquele jeitão. Meu pau na sua mão, gente. Bora que bora. Let's go, babies. Mano, essa música é maravilhosa. Mano, isso aqui, pelo amor de Deus, velho. Ainda temos o carro da Barbie. So no one finds it. Nothing would get between me and my future with the writer. Coisa linda, coisa bela. Eu estou chegando, meu escritor. Alan Wake, eu irei salvar sua vida daquele jeitão.
Toma! Chega daquele jeitão! A moto renderizando, foda-se. PC tanca, tá? Cara, adoro o jeito simpático dela de chegar nas paradas, tá ligado? Daquele jeitão. Estou estranhando esse ambiente. Não parece muito favorável. Inclusive, cambada, já volto, que eu tenho que arrumar uma parada aqui, rapidão. Tá bom, meus queridos, voltei, tá? Tive que reiniciar aqui o jogo, porque senão as texturas iam começar a bugar, tá? Infelizmente, meu PC só tem 4 GB de VRAM. E o jogo não aguenta. Que diabos é aquele? Bem, vamos ver. Chegando daquele jeitão. Ele está nos observando. Eu sabia que você viria resgatá-lo. Quem é você? Parece o Alan. Quem é você? Meu Deus, que facada. Oh, don't you ever compare me to that worthless hack. Sure, I may be his wild and rebellious estranged twin brother, but we can't all be perfect. I had no idea he had a brother. Meu Deus, revira as voltas. Novela mexicana. All this time. After today, there won't be. No more writer, no more books, no more living in a shed. Carai, revoltado, cara, velho. Mas ele é seu irmão. But you're his brother. I'm sure you two can talk it out and realize you have so much in common, and after you change, you can move in together. Isso aí. And I'll come over with popcorn for movie nights. He had his chance for popcorn and movie nights, but he wanted to keep everything for himself. Too bad. You know what they say? You can't join him? Beat him. O que você fez? What did you do to him? I locked Mr. Fancy Pants up somewhere you'll never find. Senhor metido a besta, maluco. You won't get away with this. I'll stop you. Isso aí. I got an army of people that hate that hack almost as much as I do. They're ready to die if it stops him from writing another crappy book. What do you got? Bem, eu tenho o poder do amor. Mentira, eu tenho uma espingarda, meu querido. Que o bagulho vai cantar daquele jeitão. É cada balinha de qualidade. Eu tenho uma espingarda. I have a shotgun. Well, I have a shotgun. Wait, that's a real shotgun? Yes. Okay, I admit that's a... I didn't expect that. But it doesn't matter. Importa. You can't stop all of us. Bora. Only a monster. Venha. Já começa se cantando, porra. Mas mostrando quem manda nessa parada. E a dozinha vai cantar, meu filho. Já foi? Não, não foi nada, não. Toma. Logo tirou na boca, velho. Relax. Venha. 30 alegria, baby. Estou espalhando o amor aqui. Venha, venha, venha. Nossa senhora, que balinha de qualidade. Duvidosa, duvidosa, velho. Opa, tô ligeiro, meu querido. Estou ligeiro. Toma, receba. Quem é o próximo da lista? Opa, caiu, meu querido. Veio de maduro, baby. Venha, chegou o grandão, hein. Bora trocar uma ideia aí, grandão. Venha. Venha, venha. Ih, caiu fedendo, mano. Vamos ver se eu junto a galera aqui, velho. Venha. Toma. Los foguitos de artifício. Tá cantando, baby. Já era? Cantou? Daquele jeitão. Porém, tem um cabo ali, ó. Calma aí, ó. Pega a visão. Toma! Acha que eu sou burro, meu querido? Eu sou diferenciada. Vai nadar, caralho. Broca, véia. Um toque de requinte. Daquele jeitão. Coisa linda, coisa bela. Bem, deixa eu pegar aqui alguns itens. Opa, não acabou a festa não, pô. Essa parte é sensacional, velho. Numa torre. Usando uma armadura reluzente. Venha, venha que eu vou distribuir amor, seus trolls. Nossa senhora, essa daqui rodopiou de um jeito surreal.
supimpa, baby. Daquele jeito... Oh, tá esquisito, velho. Minha câmera tá toda colorida, velho. Toda bizarra aqui. Mas eu conferi lá no... na parada está de boas pra vocês, tá? Eu senti que ficou um pouco mais escuro a cor da gravação. Mas não importa. No fim das contas, o que importa é espalhar o amor. O amor tá aqui no chão, velho. Jorrando, espalhando, sibilando. Não sei nem mais o que eu estou falando. Estou até rimando daquele jeitão. Bem, deixa eu pegar aqui. A balinha de 12 vai cantar. Eu quero espalhar muito amor, velho. Muita coisa boa que vai rolar, meu querido. Daquele jeitão, baby. Pega essa paradinha aqui. Que eu quero só love. Mano, esse jogo é muito gostoso, velho. De verdade. Tipo, eu gravei aquele vídeo e falei, cara, eu tenho que gravar essa parada full pra eles, velho. Que, mano, surreal, velho. A Remedy faz umas paradas tão boas, velho. É uma DLC basicona, mas, cara, é o básico bom. E uma coisa que eu achei interessante é que, tipo assim, os caras não cobraram, tá ligado? Você comprou a Deluxe, ganhou essa porra, velho. Hoje em dia eu fico puto pra caralho que você compra a Deluxe e não vem merda nenhuma, tá ligado? Comprei a Deluxe do Resident Evil 4, tive que comprar a DLC da ida por fora, né? Maravilhoso, tá ligado? Surreal que a Remedy faz. Os caras são sensacionais. Né? Bota a marca nisso, velho. Agora eu virei uma detetive super profissional dos livros do meu querido Alan Wake. My writer. Essa parada, inclusive, tô sentindo uma lagadinha aqui. Calma aí, cambada. Não, tá de boa os gráficos. Apenas lagadinhas de leve, vai. Tá de buenas, tá de buenas. Mano, essa parte de folhagem do jogo é maravilhosa, né? Coisa linda, coisa bela, baby. Bem, bora que bora. Prosseguir nessa floresta meio duvidosa? Duvidosa. Porém, estou armada até o dente, velho. Até os dentes, na verdade. Temos vários, né? Pelo amor de Deus, Lucas. Faça a analogia correta. Fica ligeiro que o cabo vai vir ali, ó. Um passo. Mas... Nossa senhora, velho. Esse cara é bom de mira mesmo, velho. Pariu, velho. Receba, vai. Receba, vai. Só balinha de qualidade. Baby, daquele jeitão. Tem amor pra todo mundo aqui, velho. Tem 347 de amor aqui. Para espalhar, velho. Coisa boa, velho. Eita, enfiou o cara na árvore, maluco. Venha. Venha fazer a fileirinha, velho. Venha, venha. Cadê o amor? Toma! O amor é vermelho, eu tô espalhando ele. Ai! Que isso? Batendo uma dama? Com defesa? Nossa, que balinha, velho. Minha arma tá com fome, maluco. Tá cantando mesmo, velho. Comeu geral. Coisa boa, baby. Pegar umas paradinhas aqui, repor. Se a música não parou é porque tem gente querendo dançar, velho. Vambora, vamos dançar então. Vou recarregar aqui o amor aqui, ó. Daquele jeitão, velho. Mano, essas músicas aqui são surreais de boas, velho. Tipo, pra caralho, baby. Cantou, né? Cantou, né? Eita, chegou o Sonic the Hedgehog, velho. Venha, Sonic do caralho! Para aí! Ai! Toma, Sonic! Tá maluco? Sou amor, baby, para espalhar. Para tudo que é lado, existe um amor. Daquele jeitão. Bem, deixa eu seguir por aqui. Coisa linda, coisa bela. Olha só essa fuck paisagem, maluco. Coisa linda, velho. Dá uma vibe meio The Last of Us. Uma novela mexicana, meu querido. Ela escondeu isso, ele escondeu isso para produzir um conto surreal, velho. Nossa senhora. Isso mesmo. Várias camadas do que uma lasanha. Cara, eu vou usar essa cantada, velho. Temos aqui, cambada, um livro um tanto grande, tá? Então calma aí, eu vou cortar essa partezinha aqui, que eu vou separar a parte da leitura, que aí eu vou editar, dar uma aceleradinha, deixar nos trinques, tá ligado? Daquele jeitão, meu pau na sua mão. Bora então, cambada. Ok, cambada, como vocês podem ver, é um longo texto, tá? Então eu vou editar aí bonitinho, tá? Todas as lágrimas de todos os anjos do céu caíam sobre essa cidade. Ela vestia a chuva como uma mortalha fúnebre. Não sei se é assim que se pronuncia isso aí, nem sei o que é, tá? Mas tudo bem, tá? Estava em um triste estado, esta minha cidade. Mas ainda era minha. A
prisão imunda que eu chamava de lar. Eu estava aqui por um motivo. Joey, entre parentes, Balas Capone. Ele estava lá dentro, bebendo champanhe e torrando seu dinheiro sujo, enquanto eu ficava na chuva, fumando um cigarro encharcado. Não sei se isso é possível, mas tudo bem, tá ligado? Mas isso não importava. A única coisa que importava era que eu sabia que Balas tinha uma noite ruim pela frente, e ele não fazia ideia. Mas ele me fez esperar. Meu maço de cigarros já tinha acabado há muito tempo, quando Balas saiu cambaleando pela porta dos fundos. Eu me desprendi das sombras e fiquei bem ao lado daquele homem patético. Há quanto tempo, Joey? Balas olhou para cima. Seu sorriso encharcado de bebida se transformou em algo menos amigável. Você. Deixa eu rolar um pouquinho. Mano, coisa pra caralho, tá? Ele tentou pegar a pistola sob sua jaqueta. Uma 6 tiros com projéteis do tamanho das minhas bitucas de cigarro. Eu tinha feito minha lição de casa. Ele mal havia sacado a peça do coldre quando fui para cima dele. Tirei a arma de suas mãos, à força, e a joguei atrás de uma lixeira. Balas não gostou disso. Me acertou na boca do estômago. O ar saiu de meus pulmões como uma alma deixando um corpo. Caralho, coisa pra caralho. É quase uma bíblia, tá ligado, a parada? Em meio à respiração ofegante, ouvi o barulho de botas pisando na água. Balas estava fugindo. Eu precisava ir atrás dele. Não podia perdê-lo. Não quando estava tão perto. Ele tinha informações que eu precisava. O endereço da última parada deste trem chamado Vingança. O famoso Doce Vingança, daquele jeitão. Então eu inalei todo o ar que consegui e fui atrás dele pelo sinuoso labirinto de vielas. Dois ratos, mas só um queijo. Eu saquei meu revólver. Ele poderia ter sacado antes, né? Não faz muito sentido, mas tudo bem, tá? Estava jogando pra valer. Não complique as coisas, Joey. Calma lá, que é coisa pra caralho. Eu o alcancei quando ele estava caindo do outro lado de uma grade de arame. Ele zombou, com os dentes parecendo fileiras de lápides cinzentas. Pensou que estava escapando. Pensou que estava seguro. Meu corpo se chocou contra a grade como um pássaro contra uma janela. Eu agarrei o metal fino e escalei, com as pontas do arame rasgando as mangas do meu casaco de couro e perfurando a pele. A dor era bem-vinda. Ok, então vamos para a próxima paradinha aqui, cambada. Eu caí no beco e corri como uma pantera. A cada ponto cego, esperava uma tampa de lata de lixo na cara. Não veio nenhuma. Talvez Balas não tivesse gostado do que viu nos meus olhos quando eu escalei aquela cerca. Aposto que ele não estava sorrindo agora. Então eu o peguei, um rato preso, tentando sem sucesso arrancar uma porta trancada das dobradiças. Eu apontei minha arma para ele. Você sabe o que eu quero, Joey. Balas soltou a maçaneta da porta e ergueu as mãos tanto quanto pôde, suplicando para que um poder superior não o rejeitasse. Para com isso, cara. Não vai trazer sua esposa de volta. Tentar não faz mal. Fala. Tá, pode crer. Pode. Balas esticou a mão para o tornozelo. Um trovão estourou na minha mão e ele caiu na sarjeta, apertando a barriga. Fui até ele com toda a calma do mundo, parei na frente dele, vendo aquele sangue imundo se misturar com os córregos de água da chuva. Se você falar, eu posso chamar uma ambulância. As palavras dele estavam penando para passar por cima da dor. Você é maluco, cara? Maluco? Apontei a arma para os olhos dele. Tenta de novo. Tá. Você quer o chefão, né? Eu sei onde dá para achar ele. O sangue palpitava que nem tambores de guerra nos meus ouvidos. Toda a matança, as noites insones, acho que é assim, as noites de insônias, talvez, né? Insônia, sei lá como se fala. A bebedeira, o cigarro, sem contar que eu fumei enquanto fantasmas rodopiavam à minha volta. Foi tudo para este momento. Os tambores ficaram mais altos. Aleluia, a última parte, camarada. Puta que pariu, bagulho longo pra caralho, tá? Balas respirou fundo, tentando aguentar a dor. E aí, ele desembuchou. Ela desembrochou, velho. Uma parada assim. Minha fã número 1. Se eu não aguentar, quero apenas que você saiba que... Não, eu não posso dizer. Maldita natureza artística, dolorosamente sensível. Eu saí do beco e disse a um garçom na calçada que atiraram em um cara. Não me importei com o que ele fez com aquela informação. Eu tinha o que precisava. Daquele jeitão, uma história magnífica, cambada. Ok, então, bora continuar aqui, então, porque o bagulho foi insano, tá? Acho que eu nunca li uma parada tão longa, tá, cambada? Mano, era quase uma bíblia, velho, a parada, mano. Daquele jeitão. Opa, chegamos no chalé do amor, velho. Será? Meu Deus. Quem será? Meu Deus. Sim. É ele. Essa moto aqui não engana ninguém. É ele que está lá dentro. Não o irmão malvado dele preparando uma armadilha mega... mirabolante, não sei. Vamos adentrar essa parada diferenciada. Daquele jeitão. Hello? Alguém aqui dentro? Cadê meu escritor favorito? Temos garrafas de cerveja? Não. Só munição mesmo, tá ligado? Mas munição é bom. Apesar que, né? Cheguei. Ai, meu Deus, que alegria. Calma. Alan Wake só bebe café. My rider only drinks coffee. Two sugars, no milk. I keep all the mugs.
Okay. No more tricks. Isso mesmo. Eu conheço Alan de uma forma surreal. Você não irá me enganar com nada. Cervejas pra caralho, tá ligado? Tá, calma aí. Vamos dar um bizu por aqui. Eita. E achei que era foto indecente, tá ligado? Não é nada. Não eres nada. Opa. Isso aqui eu quero, mano. Calma aí. Calma aí. Abre essa parada. Descarta isso aqui. Cadê? Boa. Pega essa paradinha deliciosa. Que me gusta. Opa. O que temos aqui? Oh, please. Aparentemente ela não gosta de motoqueiros, tá ligado? Uma pena que o pai, né? O pai é diferenciado, né? A vida é como uma estrada. Seguinte, galera. Não como uma estrada, tá ligado? Nossa, que piada merda, velho. Mas tá bom. Vai. Ele usa o suco? Será que ele usa o suco? Músculos não choram. Eles suam. Ou soam, não sei. Acho que é assim que se pronuncia, tá bom? Daquele jeitão, então. Motoqueiro musculoso. Red Pill? Cadê o Red Pill? Red Pill tá aqui. Calma aí, cambada. Deixa eu já deixar essa parada aberta aqui. Né? Arapuca tá daquele jeito, tá ligado? Então já deixa a parada assim, ó. Daquele jeitão. E aí, Samara? Vai sair daí? Não, né? Deixa eu pegar minha dosezinha aqui que vai cantar a parada, porra. Aqui, isso aqui é livro de Red Pill, mano. Como se tornar um alfa. Tudo que você precisa saber para liderar sua alcateia como um verdadeiro alfa. TJ Wolf. Daquele jeitão aqui, bodybuild, porra, caralho. Mentira. E aí, Samara? Daquele jeitão? Essa moto aqui já foi, né? Daquele jeitão, depenada, velho. Hello! Bonjour! Vai cantar, meu querido. Venha. Bota a carinha aí. Cadê você? Where is my writer? Cadê meu escritor? Esse cara quer me traçar, isso sim, maluco. He kidnaps my writer. Then he calls him a teacher. Como ele ousa? Ele está muito abusadinho. I was going to go to that beach and give this jerk the scolding of a lifetime. Isso aí, vou dar uma bronca nesse cretino, velho. Inclusive ele quer traçar ela, né? Isso aí tá meio óbvio, tá ligado? Isso aqui é interessante. Ó, anota aí, hein, cambada. Ideias de tortura para o irmão picareta, maluco. Inclusive, faz tempo que eu não ouço essa palavra picareta, tá ligado? Bateria de carro. Forte potencial. Pega no meu pau, mentira. Arrancar unhas. Muita bagunça. Calma aí. Beleza, terminou de falar, né? O sino. Onde arranjo um sino? Na igreja, maluco. Apesar que, né, nesse estilo aí, se pisar lá, pega fogo, tá ligado? Colher cega? Não, colher cega, porra. Caralho, tô daquele jeitão. Boa e simples. 5. Desmontar máquinas de escrever, maluco. Esse aí é do mal, velho. Desmontar máquinas de escrever para um escritor é um bagulho surreal. É diabólico a parada, tá ligado? Dano psicológico nota 10, velho. Gasolina entre... Gasolina e fogo, na verdade, né? Fogo pode incendiar meu chalé. Faz sentido, né? Talvez eu esteja complicando isso demais? Talvez, meu querido. Talvez. Só amarrar ele ali e já era, mano. Já tá valendo. Beleza. Coloca ele pra assistir, sei lá, mano. Mestre dos brinquedos todos, tá ligado? Mano do céu, o cara vai sofrer pra caralho, tá ligado? I guess writing doesn't run in the family. É, parece eu escrevendo, ó, rabiscou ali. Era um bagulho muito, muito louco, né, velho? Eu na aula de português escrevendo a parada e rabiscava e escrevia certo embaixo, tá ligado? E foda-se. Daquele jeitão, né, cambada? Mas ok, irmãos. A lua só pode brilhar quando o sol se vai. A noite só pode chegar quando o dia cai. Pode o mar conhecer o oceano? Não tem sentido, mas ok. Aceito? Por que não? Bem, deixa eu avançar aqui. Samara tá doida aqui, inclusive. Olha só! Que vibe deliciosa, ó. Inclusive, da hora essa placa aqui, né? Aqui não praia, ali praia, tá ligado? Porra. Sensacional, maluco. Coisa linda, coisa bela, velho. Como eu não pensei nisso?
Inclusive, essa praia aqui tá meio diferenciada, né, velho? Tudo bem. Beleza, não tem espaço. Cadê meu querido? Cadê meu escritor? Seu cretino. Vagabundo. Lindo pra caralho, velho, inclusive. Hey, me and my bike were just enjoying the view. Ah, ok. Cadê a moto? Inclusive, essa moto é da hora pra caralho, né? Curto pra caralho moto nessa vibe. Fala onde ele tá, agora! Where is my writer? What do you even see in that crybaby? He's boring, he dresses like a nerd. Shut your mouth! He is a stylish intelectual, estiloso e sensível. You're starting to cramp my style, babe. And I'm not telling you where he is. Fala pra mim, se não... Tá fudido, meu querido. Where he is, or else. Or else what, babe? Vou te dar uma bronca, daquele jeitão. You asked for it. You're rude, you have no manners, your too cool to care attitude is attractive initially. Meu Deus! Nossa senhora, senti aqui. Meu amigo, nossa, meu coração. Nossa, depois sair, maluco, esse cara aí precisa de 30 psicológicos, velho. Psicológicos, psicólogos, porra. Listen, I never had your precious writer. I was just keeping you distracted while my army of haters storms this mansion. Now the love of your life is doomed. Doomed! Você tá fudido! Não! Atuação de milhões, velho. Inclusive, da hora, mano, que tem um file mais para frente, mano, que fala porque ele vira lobo, tá ligado? A Remedy é foda, mano. Porra, eu desvio e apanho, velho. Ai! Na minha doce. Vai cantar, porra. Venha, Sonic. Calma. Ai. Ai, ela é boa de mira, velho. Carrega logo essa parada. Não! Ela não morre não, maluco. Ela não morre não. Ela é diferenciada. Rápido que só a miséria, velho. Mas também eu erro tudo, né, maluco? Ah, mano. Aí é foda, minha querida. Porra, meu. Tô errando tudo, meu nobre. Calma, calma, calma. Beleza. Ah, mano, eu desviei e apanhei, velho. Porra é essa? Desvia e apanho, maluco. Beleza, tamo cantando, velho. Tamo cantando. É o que importa no fim das contas. Bora que bora. Mano, o cara tá dirigindo a moto do motoqueiro fantasma, velho. Não é possível. Daquele jeitão, velho. Daquele jeitão, velho. Ah, meu querido, tá cantando, baby. Tá cantando a dozezinha, porra. Não é pra qualquer um, não, porra. Não tá lidando com qualquer um, não, maluco. Tô atrás do meu escritor favorito, velho. Sou fã número um, porra. Tem o maior vlog da América Latina aqui, velho. Porra. Porra. Tá cantando, baby. Calma, calma, calma. Relax. Ah, calma lá, tem que ficar ligeiro agora, mano. Ali, ó, por causa desses merdinha, velho. Joga essas bosta. Porra, não tem como desviar dessa merda não, velho. O cara é bom de mira, velho. Se desvia pro lado, ele joga pro lado, velho. É teleguiada, parada. Deixa eu curar aqui essa merda. Vai dar bosta. Beleza, mais balas. Calma. Boa. Segurar um pouquinho, velho, ó. Segurar um pouquinho a desviada, mano. A esquiva, maluco. Beleza. Graúda. Daquele jeitão. Bora que bora. Eww. É só o amor, baby. Mas não tem gamers que fala de amor. Aqui o amor espalhando, porra. Aquele jeitão. Tamo bem, tamo bem, tamo bem. E cantou, hein, meu querido. Cantou, hein, escorregou aí. Boa. Coisa linda. Tamo cantando, baby. I love you, baby. Essa parte aqui é incrível, tá ligado? Oh, meu Deus. É você, meu escritor. Ou é o Bambi? Mano, essa parte é surreal, né? Inclusive, ela cheia de sangue, tá ligado? Uma parada meio... Foda. Foda. E just as fiery. But I knew your heart would never waver. A textura renderizando ali. Boa. I believe in you. Ai, que bonitinho. Eu estou sentida. Estou maravilhada.
com todo esse amor. Mas não tem quem me disse que fala de amor. É, foi mal, escapou, camada. We fit together like a bicycle chain and that spiky wheel that the chain fits into. Essas frases. We were connected by love Ai, and pelo destiny. Destino. He was meant to be mine. Meu Deus. Always and forever. Meu Deus, as pedras. There was no time to lose. As pedras, pa, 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 pa. I was the only one who could save the writer and the very soul of literature from these evil haters. Os trolls, velho. Eu adoro essa ideia dela meio medieval, né? The stakes had never been higher. Isso aí. Vamos lá. Finalizar essa busca implacável pelo meu amado e esse irmão maligno numa história de amor, compaixão, vidas foram perdidas. Mentira. Só uns trolls aí que eu matei, mas tudo bem no fim das contas. Que eles mereceram, pois eles pegaram meu Alan Wake. Isso aí. Vão ver comigo, mano. Se tocaram nele, vocês estão fodidos. Olha o palácio cor-de-rosa aí, mano, do Coraline. Veio parar aqui, maluco. Veio parar aqui, velho. Daquele jeitão, baby. Coisa linda, coisa bela, velho. Deixa eu pegar essa paradita aqui. E agora o bagulho vai começar doido, mano. Agora é a boss fight. Bora. Ai! O poder não vale, hein, maluco? Sai daqui, sai daqui. Calma. Cara, é tipo coração, viado. Ah! Ai, ai. Você é doido, maluco. Venha. Carrega. Eu desvia, apanho, maluco. Por que eu tô desviando? Calma. Toma no peito. Carai. Dá 12. Vem cá, ô cachorrinho. Tá achando que é o Sirius Black, maluco? A moto dele vira um cachorro, tá, camada? Que isso, baby? Tá cantando? Vem a motoca. A motoca tá doida, velho. Já era. Eu sou foda. Eu sou diferenciado. Eu sou a garota sexual. Aquele jeitão. Muá. Coisa linda. E aí? Perdeu? Agora vem o momento da redenção, do amor. Finish me off. Não vou matar você, pois se eu matar você, eu serei como você. E eu como você. E eu como todo mundo. I'm not going to kill you. You're my darling writer's brother. You really do love him, huh? Sim, eu amo demais. I was just jealous of his talent, his money, his velvety hair, but mostly. Mano, essa parada Rose é muito bom, tá? Esse sonho dela. Você também merece amor. Todo mundo merece amor. Você aí da sua casa que não deixou o like, eu te odeio. Mas cara, no fundo, você merece amor. Oh, you silly werewolf. Lobo bobo. You could have all those things too. You just need to stop wanting to be him and start wanting. Isso mesmo, você tem que ser você mesmo. Your words have shown me that it wasn't my brother I hated. It was myself. Oh, what have I done? Those haters will tear him apart and it's all my fault. Não vão. Please. Eu estou aqui. Go save him. Oh, I intend to. Vamos adentrar a mansão cor-de-rosa, encontrar Coraline. E o outro mundo. Mentira, apenas o Alan Wake. Vambora! Já chego mostrando quem manda nessa porra, velho. Tamo aqui, caralho. A menina chegou doida. Tamo doida. Vem cá, vai cantar. Vai cantar, baby. Vai cantar. Falando que vai cantar essa porra, velho. Tamo cantando, baby.
Tamo cantando pra caralho. Vem cá, baby. Cadê? Pega essa parada aqui. Coisa boa. Tá cantando. Cadê? Venha. Venha seco não, baby. Vai cantar. Queima aí, caralho. Queima aí, porra. Nossa senhora. E a mãe já faz esquiva em dia, porra. Aquele jeitão. O cantor, hein, baby. Tem uma cerveja aqui de boas. Como é que tem livro aqui na parte de baixo pra ler? Só pegar as paraditas aqui. Boa, boa. Cara, essa música aqui é sensacional, velho. Porra, tamo no Alabama aqui, cantando, descendo 12 na rapaziada. Só coisa boa. Não preciso de mais do que isso, mano. Daquele jeitão. Coisa boa. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, babies. E aí, véia? Boas aí? Tranquila? Que coisa boa, velho. Vem aqui, bora, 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 bora ler. Por contribuições à arte e à capacidade artística ao redor do mundo, a pessoa aqui laureada, velho, laureada, foda-se, laureada, sei lá, é reconhecida como uma campeã da literatura. Que encarna, calma aí, que encarna todas as qualidades espirituais e físicas valorizadas em quem exerce a arte da escrita. Entregue por a Sociedade da Grande Arte, maluco. O bagulho aqui é diferenciado, filho. Não é para qualquer um essa parada aqui, tá ligado? O campeão da literatura, filho. Não é para qualquer um essa parada. É diferenciado, eu espero que eu tenha lido certo essa parada aí. Que tá escrito ali. Essa carta aqui é interessante, tá? Que aqui, mano, a gente descobre a lore do irmão do Alan, mano. O que que ele vira lobo, tá ligado? Um bagulho diferenciado, tá ligado? Calma aí. Cartão de melhoras. Queridíssimo irmão, recebi notícias de que sua jornada pela Europa deu uma guinada para pior. Fiquei completa e absolutamente devastado ao saber que você foi acometido por um caso sério de Tá bom, vamos lá, cambada. Cartão de melhoras. Queridíssimo irmão, recebi notícias de que sua jornada pela Europa deu uma guinada para pior. Fiquei completa e absolutamente devastado ao saber que você foi acometido por um caso sério de licantropia, maluco. Caralho, não sai essa palavra. Enquanto viajava de moto pelos países nórdicos. Beleza? Vamos descer aqui. Sei que não nos falamos há anos, mas saiba que meus pensamentos estão sempre com você, meu caro irmão. Monozigótico, sei lá, velho. Parada ali dos espermatozoides, foda-se. Monozigótico vai ser. Por favor, me procure quando voltar para a América. Até lá, espero que esta carta o encontre em plena recuperação. Meu pau na sua mão, mentira. Com carinho, seu irmão. PS, devido ao seu estilo de vida andarilho, não sei para onde enviar este cartão. Escrevi essa mensagem como símbolo de meu amor fraternal. Pega no meu pau, mentira. Irei deixá-la sobre minha capa, na esperança de que um dia você venha a encontrá-la. Mano, coisa linda, coisa bela, né? O Alan Wake, coisa fofa, mano. Essa musiquinha aqui maravilhosa, tamo cantando daquele jeitão. Bora que bora, vamos subir essa parada aqui. Encontrar meu amado. Aqui eu cantando assim, ó. Já foi. Desci bala mesmo. Sem dó nem piedade, vem cá você também. E aqui é só o amor, maluco. Só distribuição do amor, velho. Bota carinha aí, vai. Tô distribuindo amor pra geral, velho. Ho, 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 feliz Natal. Pega no meu... Mentira. Tamo bem pra caralho. Vamos que vamos, vamos que vamos. Deixa eu ver se tem alguma parada por aqui. Nada demais. Deixa eu avançar aqui. Opa, tamo chegando, estou sentindo o cheiro do meu amado. Que susto, caralho, esqueci dessa porra, velho. Essa porra, velho. Vagabunda. Sai daí, você está tentando pegar meu futuro marido. Eita porra, caralho, que susto. Meu amigo, o cabo apareceu do nada, velho.
Caralho, velho. Isso que eu já zerei essa parada, tá ligado? Porra, meu. Bagulho insano. Meu Deus. Mandou. Pegamos. Vai rolar aquele selinho. Tá, calma lá que tem coisa aqui pra ler. Duas, inclusive. Deixa eu ler. Essa parada aqui, o que é isso aqui, mano? Isso aqui é cinzas, velho. Pode ser, tá ligado? Mas beleza. Cara, isso aqui é importante, maluco. Eu preciso aprender essa parada, tá ligado? Rotina de cabelo barra barba. Duas vezes por semana, tá ligado? É, primeiro, lavar bem com água fria, tá ligado? Isso aí eu já faço, daquele jeitão. Secar gentilmente usando uma toalha bastante felpuda, maluco. Aí é foda, tá ligado? A toalha que tem aqui é mais velha que não sei o quê. É quase um pano de chão, tá ligado? Escovar três vezes com favo de mel, comprado na feira local. Aí fudeu, cala a boquinha, deixa eu ler essa parada aqui. Aplicar shampoo para secar o cabelo, ok. Enxaguar com água fria. Secar gentilmente usando uma toalha bastante felpuda novamente, condicionador com frequência. Regras gerais, maluco, isso aqui é importante. Nunca usar chapéu, fudeu, maluco, a calvície tá vindo aí cantando. Uma vez por mês, esfregar 3 ovos misturados, calma aí. Uma vez por mês, esfregar, eu falei estregar, né? Eu tenho a mania de falar estregar, tá ligado? Esfregar 3 ovos misturados, comprados na feira local. No cabelo úmido, couro cabeludo e barba. Ô, mano, ô, Matheus, vem cá, maluco. Traz seus ovos aí, estrega na minha cabeça, velho. Vai que resolve essa parada. Evitar cloro, calor e barbeiros inexperientes, velho. Daquele jeitão. Inexperientes, mano. É assim que se fala? Inexperientes. Ok. Calma aí que tem mais aqui. Opa, ideias para novo livro, caralho. Isso aqui é interessante também, velho. Assassinatos com armas criativas. Mano, eu adoro um bom slasher com armas criativas, tá ligado? Grampeador, gnomo de jardim, peixe-espada, filosofia, maluco do céu. Porra, vai matar com Aristócrates. Aristócrates é foda, né? Aristóteles, é assim que se fala? Foda-se. Intensificar o crime, maluco. Dá um grau no crime, saca? Mergulhar nas profundezas da escuridão humana. Uma religião assassina. Isso aí tem ligação com a história principal. Uma religião assassina e com a vida real também, né? Farpas, tá? Tinha uma aí que botava fogo em geral, tá ligado? Mas ok. Não tá rolando pra baixo não, hein, cambada? Calma aí. Deixa eu abrir essa parada de novo aqui. Oxi! Por que não tá rolando pra baixo? Ih, bugou, hein? Bugou, hein, cambada? Porra, meu! Mentira que bugou. Tá, vou tentar, sei lá, chutar. Motivação do herói. Um detetive rival? Esposa volta à vida, mas é morta pela segunda vez? Exagero? É pouco? Ok. Um personagem garçonete que é inteligente, sei lá, maluco. Não consigo descer, velho. Ele não deixa descer. É isso aí, calma aí, deixa eu tentar com o mouse aqui, cambada. Vai com o mouse, vai. Não vai, porra. Não consigo descer, cambada. É isso aí, vai ficar sem leitura aí mesmo. Mas se eu não me engano, é garçonete, boa armada, daquele jeitão, que é a nossa querida Rose, linda, maravilhosa, perfeita, feita para esse garanhão. Tem o símbolo da aldeia da folha ali, mano. Chegamos, encontramos o Sr. Wake. Hello, meu querido. And there he was. After all the fighting, we were finally alone. Together. Our love was written in the stars. Isso aí me lembra uma música. We danced like two spinning planets. Meu Deus, isso é lindo, maravilhoso. Coisa linda, coisa bela. Meu Deus. He told me universo. All the sweet things I've been waiting a lifetime to hear. I saw myself reflected in his eyes. Aquela cheia de sangue é a melhor parte, né? Tipo, foda-se. To inspire and protect him. Meu Deus. He needed me. É tipo a Fiona, tá ligado? And forever. After all, I am a fã número um. Daquele jeitão, vocês são meus fãs número um, né, cambada? Night Springs apresenta. And the object of her joy come together against a world trying to keep them apart. A happy ending for some.
But is happiness like beauty, all in the eye of the beholder? Where is the line between fandom and fixation? One can never tell in Night Springs. Night Springs. É isso aí, cambada. Com essa música maravilhosa que vai tocar agora. Daí, cambada, finalizando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de deixar aquele gostei e sigam aí para mais vídeos, tá? Daquele jeitão, meu pau na sua mão, mentira, meu pau na sua tia, mentira de novo, meu pau no teu ovo. Vou indo, dedada no like, senão o comedor de cu aparece na casa de geral. Fui, meus queridos!